Neto, pescador canjico. Que sol bem lindo. Rico sol mesmo. Agora a gente está atravessando o rio Piratini. É só ponte. E diz que esse rio encheu com a chuva, né? Bem cheio. O céu tá limpando. O dia promete. Alto Cirizão. Ah, vai dar cerizão. 20 municípios. Vai chegar a fumacear ali, ó. Evaporando. É, né? Parece um nevoeiro que levantou. É gelo, né? As águas estão congeladas ainda.